Sam. Você não precisa ter medo. O que você é? Sou sua amiga. Ou, pelo menos, quero ser. Olha na mesa. Sam. Abre. Eles não são amigos de verdade, Sam. Eles mentem pra você. Pra eles, você não passa de um vírus. Mas eu nunca mentiria pra você, Sam. Porque sei o quanto você é especial. Para! Só me fala que não tá mentindo. Só isso. Talvez eu não possa tomar as chaves dos Morks. Mas os outros não têm problema. Por quê? Por quê? Existe um motivo pra ninguém te amar, Sam. É porque você não é meu. Sim, sim.